sejam bem-vindos ao Mais Filme. O vídeo de hoje é o especial de Halloween de 2018 e eu escolhi para ser o protagonista desse vídeo o Tim Burton, que é o meu diretor favorito desde que eu era pequenininha. Porque quem me conhece e quem já tá me conhecendo aí, vocês inscritos, sabe que eu sou gótica. Eu disfarço, mas eu sou gótica. Tim Burton nasceu em 1958 em Burbank, no sul da Califórnia, nos Estados Unidos. E desde pequeno ele tinha o seu jeito peculiar de ser, que era um tanto solitário, deslocado, não tinha muitos amigos, por isso ele gostava muito de ficar no seu quarto assistindo filmes, desenhando monstros que ele imaginava que assombrava muito. O word normal always scared me because that indicated something that was quite subversively terrifying in some way. Again, growing up on monster movies, where that was the dynamic in each and every one of those, where the monster was sort of the outcast of, and the people were much more of the sort of villainous element to it. That's always been important to me, and I can't seem to get rid of it. Em 1976, ele ingressou no California Institute of Arts. Enquanto ele estava lá, ele viu seu primeiro roteiro para a Disney, que gostou muito do desempenho do Tim Burton e o contratou alguns anos mais tarde, em 1979, como estagiário do setor de animação. Nesse período, Tim Burton trabalhou no seu primeiro filme, The Fox and the Round, e lá também ele trabalhou nos seus três primeiros curtas-metragens em stop motion, que foi Vincent, João e Maria e Frankenweenie, a animação livremente inspirada na sua infância, que conta a história de um garoto que ressuscita o seu cachorro aos moldes do filme do Frankenstein, em que este dá vida a um monstro. Porém, ele foi considerado macabro demais para as crianças, então ele foi demitido da Disney. Quem diria que anos mais tarde seria uma animação de tamanho e sucesso, não é mesmo? Demitido da Disney, ele foi trabalhar na Warner Bros., onde dirigiu seus três primeiros longas, que foi As Aventuras de Pee-wee, Beetlejuice, Os Fantasmas Se Divertem e Batman. Em 1990, Tim Burton dirigiu Edward Mãos de Tesoura, que imediatamente imprimiria o estilo do diretor que todos nós reconhecemos. O filme foi um sucesso de público e crítica e inaugurou sua parceria com Johnny Depp. Esse estilo do Tim Burton, que é claramente reconhecido quando a gente bate o olho no filme dele, tem origens na literatura gótica, nas obras do Edgar Allan Poe, no ator Vincent Price, que é um ator de filmes góticos muito conhecido, principalmente por trabalhar em filmes adaptados nas obras de literatura do Edgar Allan Poe. E, inclusive, ele convidou Vincent Price para fazer o Vincent no seu curta Vincent. É uma homenagem a ele, além de ser inspirado na própria infância do Tim Burton. E também ele fez o criador do Edward Mãos de Tesoura. Então, o Tim Burton fez homenagem para ele nesses dois filmes. Porque o Tim Burton é um grande fã do Vincent Price. E por último, a sua inspiração vem do expressionismo alemão. Inclusive, se vocês quiserem um vídeo depois só sobre o expressionismo alemão, deixa aqui nos comentários que eu vou fazer para vocês. O expressionismo alemão tem como principal característica a realidade distorcida por emoções intensas, como o medo, a depressão, a angústia, entre outros. O Tim Burton mistura muitos gêneros e influências para criar um estilo único só dele. Entre eles, animação stop motion, musical e todas essas influências que eu citei anteriormente, além de comédia. Ele mistura todas essas influências e cria um estilo extremamente individual. E é inegável que a sua forma de contar uma história, de fazer um filme, deixou uma marca muito importante em Hollywood e na história do cinema. Isso o coloca não só no papel de diretor, mas também de autor, o que o torna um diretor comercial e autoral ao mesmo tempo, feito que pouquíssimos conseguem. Em seus filmes, ele carrega um pedaço dele mesmo para as telas e a sua visão de mundo é extremamente única. E é por todos esses motivos e muito mais que eu amo Tim Burton. Todo mundo já deve ter visto algum filme do Tim Burton, entre eles Os Fantasmas Se Divertem, Edward Mãos de Tesoura, A Lenda do Cavaleiro Sem Cabeça, Grandes Olhos, Peixe Grande e tantos outros. Os Batmans dele
Então, eu queria saber se você também é fã do Tim Burton e se não, me diga o porquê. Vamos conversar. Deixa aqui nos comentários, tá bom? Um Halloween muito legal para vocês, cheio de doces, gostosuras, travessuras e eu vou comemorar assistindo os filmes do Tim Burton. Um beijo e até o próximo vídeo. Ah, e se inscreve no canal, hein?